E aí, meu garoto? Daí, pai, beleza? Beleza? Então, pai, o que que tu tá fazendo aí? Sabe, rapaz, eu tô aqui vendo umas fotos antigas do meu tempo de criança, vendo algumas fotos suas também. E isso me traz boas lembranças, memórias, coisas que vou guardar na minha memória pra sempre, hein? Nossa, pai. Que lembranças são essas? Tu pode me falar um pouco? Posso, meu filho. Uma das coisas que eu acho engraçado quando eu me lembro, quando era pequeno, bem menor do que você, sua avó me ensinava muito sobre respeito. Meu pai também. E eles sempre me diziam, filho, é bom respeitar as pessoas. Aprenda a respeitar as pessoas. E era engraçado porque às vezes a gente recebia visitas na nossa casa e eu era um garoto muito bagunceiro, muito arteiro. E às vezes eu estava ali fazendo minhas bagunças e um olhar da minha mãe, aquele olhar dela já dizia tudo. Era como se ela estivesse dizendo, baixa a bola, fica quietinho, respeita o ambiente. Quer dizer, o olhar dela falava muito mais do que palavras. E eu aprendi sobre respeito e tenho trazido isso para a minha vida até hoje. Nossa, pai, que engraçado isso daí, né? Mas... Sim, era tão engraçado que um simples olhar dela tu já entendia tudo, né? Exatamente. O olhar dela falava mais do que palavras, às vezes. Inclusive, você já teve essa experiência, né? Você já me pegou te olhando de forma bem interessante. Com certeza, já vi muitas vezes. Quando eu olho assim pro pai, eu fico imaginando o que, que o pai tá pensando. Aí quando chega uma visita, o pai dá aquele olhar pra mim, nossa, meu Deus, eu paro na hora, baixo minha bola e fico bem quieto, né? Exatamente. O respeito é algo que é muito importante para a vida de todos nós. A gente deve respeitar as pessoas. Só que tem uma coisa também que é interessante que a gente tem que aprender. Respeitar alguém não significa concordar com os erros da pessoa. Porque tem muita gente que confunde essas coisas, né? Eu respeito a todas as pessoas, mas não significa que eu concordo com os erros. E aí, eu estou falando isso porque nós somos cristãos, né? Nós lemos a Bíblia, estudamos os ensinamentos de Jesus. E por ser um cristão, realmente, nós precisamos respeitar as pessoas, o indivíduo. Mas não significa concordar com o erro. Porque muitas pessoas hoje, em nome de Deus, em nome da Bíblia, pecam todos os dias, continuam pecando e não entendem que precisam respeitar a palavra de Deus. Respeitar a palavra de Deus é pedir capacidade a Deus para que a gente possa mudar a nossa vida e abandonar esses pecados, coisas ruins que as pessoas ficam carregando sobre a sua vida, e isso só tem estragado milhares de pessoas. E quer ver? Eu vou te dar um exemplo bem simples para você entender sobre o respeito. Se você fosse convidado para tomar um café com a presidente do Brasil, você iria de qualquer jeito? Claro que não, né, pai? Porque ela é autoridade e mesmo eu não concordando com a política dela, eu teria que respeitá-la. Exatamente. Tá vendo? É simples. Mesmo que nós não concordemos com a maneira que ela faz política, ou seja, ela poderia ser qualquer outro tipo de autoridade ou uma pessoa comum, significa que eu, pelo menos, tenho que respeitar a pessoa. E aí uma coisa que é interessante, filho. A Bíblia nos ensina que Deus nos amou, e Ele nos amou tanto que deu o Seu Filho por amor a nós. Há mais de 2000 anos atrás, Jesus Cristo morreu na cruz do Calvário. E hoje, quando a gente pega a Bíblia para ler e ver os ensinamentos de Jesus, a gente deveria respeitar mais a palavra de Deus. Porque hoje, em nome de Deus e em nome da Bíblia, muitas pessoas estão transformando o que é simples em complicado. E usando o nome de Deus para seus benefícios próprios. Enganando pessoas,
tudo em nome de Deus, parece que vale tudo. Porém, eu quero lembrar, vale a pena respeitar a palavra de Deus. E respeitar a palavra de Deus é trazer esses ensinamentos para o nosso dia a dia. Porque isso pode transformar a nossa vida. Você pode estar cheio de problemas, sem saber o que fazer. Quando a gente começa a se envolver com as coisas de Deus e as verdades da Bíblia, essas verdades se incorporam à nossa vida e fazem com que a nossa vida seja melhor. Nós melhoremos na nossa conduta, na maneira de ser. E isso significa respeitar a palavra de Deus. Isso a gente deve trazer para a nossa vida. É verdade, pai. E se, no caso, eu querer respeito, eu tenho que dar primeiro respeito, né? Exatamente. Com certeza. E hoje eu entendi mais sobre esse lance de respeito. Mas então tá, eu vou indo nessa. Beleza, meu filho? A gente se fala. Pode crer. Valeu, obrigado pelo papo. Mais obrigado uma vez. Também, vamos trocar outras ideias, com certeza, né? Com certeza, tem sido bom, não tem? Tem. Beleza, meu filho. Vai lá então, Deus abençoe, hein? Então tá. Até o próximo. Tchau, pai. Tchau, filho. É isso aí. A vida é simples. Viva!